vai, bate forte, vai lá e cabeceia e faz gol. Tem um é? De doido, né? Pelo menos dois não tem, né? Os dois. É, eu tô aqui com a turma, uma turma boa, tá pesada aqui de São João del Rei, né? Que aposta na arte. E eu quero que vocês definam essa obra do meu amigo Denis. Vocês que estão aí empenhados na divulgação, na exposição, né? Não sei se o piano vai ajudar com o áudio no fundo musical, mas vamos ver se a gente consegue capturar essa opinião de vocês para atender Del Rey aqui. Vou deixar o Nhoque primeiro. É Nhoque. Tô falando dele. Nhoque é gostoso. É melhor ainda. Já comeu o Nhoque. Mas é Nhoque nunca. Jamais. Fica à vontade aí. Então eu vou deixar você, né, definir a obra dele. Né? Olha, a obra do Denis é exatamente a proposta da exposição. São arquétipos. Né? É, o que a gente identifica no Denis são vários arquétipos que pertencem a várias culturas e, portanto, torna a obra dele universal. Porque ele se identifica com obras de todo lugar do mundo. A proposta da exposição foi justamente expor essa parte de arquétipos que a gente encontra na obra. Quando utilizei ali o escuro e o claro, né? A maciez do material, contra a partida da dureza da pedra, o yin, o yang, o feminino e o masculino, né? O claro e o escuro. Toda essa bipolaridade exemplifica o que você encontra em cada obra em particular. Você vai identificar masculino e feminino, você vai identificar aspectos, né, que são comuns em outras culturas. Então, a obra deles é isso, é uma obra universal. E por isso ela é de altíssima qualidade. Quando eu conheci o deles há 3 anos atrás, eu fiquei namorado, né, com as obras dele e comecei a estudar o Denis com mais detalhes. Inclusive, eu posso dizer que eu me considero teórico do Denis, porque eu estudei o Denis, eu escrevo sobre o Denis, eu escrevo sobre a obra dele e eu sou um fã incondicional da obra dele. Portanto... E eu agora estou aqui com o João Bartolomeu do lado de Enoch. Estou acertando? Enoch. Perfeito, Enoch. Agora perfeito. É? Eles já estão aqui discutindo projetos de aproveitar o trabalho do Denis, né, em outras salas. Fala um pouco sobre esse jogo. Bom, pois é. Você pediu uma definição da arte aí do Denis, né? Primeiro falar um pouquinho sobre a arte dele. Eu sou um pouco amigo dele, porque eu conheço pouco, mas eu estou encantado com a arte do Denis. Nível excelente de arte, né? E como vai ter lá agora em Tiradentes o segundo evento de encontro de artes plásticas, então eu estou conversando com o Enoch aqui de levar, fazer uma sala sobre o Denis nesse segundo encontro que vai ter lá. É esse o propósito. E aproveitando, se tiver, como eu falo, que aqui em São João del Rei e toda a região, o tanto, a quantidade e a diversidade de artistas que tem aqui na região, se tiver a oportunidade de escolher mais dois ou mais três, fazer uma sala não só trazendo Yara Tupinambá, Obracher, outros nomes, mas também mostrar esse trabalho maravilhoso aqui da nossa região aqui. Nossa agora, porque eu já tenho 15 anos que eu moro aqui, apesar de não ser daqui de São João del Rei, mas fico encantado. Pianos, músicos, escultores, poetas, políticos, a região é muito rica, né, em artistas. E estou encantado aqui com a exposição do Denis. Olha, eu estou aqui agora com uma galera de amigos aqui, uma roda de amigos, tudo amigo do Denis. Está aqui o Mundinho, está aqui o Toninho, está aqui o Gato, né? E aqui o... Quem não sabe quem é o Vanguinho? E aqui o João. Quem não sabe quem é o Vanguinho? O Vanguinho é um grande telespectador da TV Del Rei. Né? A gente tem tido lá nosso mural, ele participa bastante lá. Né? Ô, Denis,
Fala sobre o Denis, a obra do Denis aí para nós. Deixa seu registro aí. Registrando na TV Gaúcha. Falar sobre o Denis é um prazer. Falar um amigo, vizinho. O vizinho é o parente mais próximo, né? Ele está expondo no Centro Cultural hoje pela primeira vez. Eu sinto com ele a emoção como se ele estivesse junto aqui, o João Paulo. Estou emocionado com ele também, ao ver tanta coisa bonita, que ele me escondeu muita coisa, não sabia que ele ia trazer tanta surpresa assim nesse registro histórico aqui com a UFSJ, abrilhantando o Centro Cultural. Está lindo, lindo, lindo. É, arquetipos, a exposição que deu nome a essa mostra, mostrando vários personagens, espetacular. E o Bangui também é um artista, né? Ele pega um taco aí, faz miséria com o taco, pega um pedaço de cerâmica, de telha aí, faz virar arte. Bangui, qualquer dia nós estamos aí registrando o seu trabalho também, Deus quiser. Para o mundo aí conhecer um pouco, né? Com certeza. Eu estou feliz de você estar aqui registrando. E outra, aqui no Centro Cultural da Universidade, tem uma, você falou da pintura, uma pedra minha. Eu acho histórico você fazer um registro com seus olhos brilhando. E como você falou, quer seja num tijolo, num pedaço de madeira, numa pedra, estou aí dando as pinceladas. Em breve, breve, se Deus quiser, eu quero estar expondo com o meu trabalho e poder dar apoio, avisar para as pessoas aí que tiveram o prazer de sintonizar nas ondas da... Manda um abraço para o pessoal de Portugal aí. Que sintonizar nas ondas da TV Del Rey. O pessoal de Portugal te acompanha aqui. Para poder nos ver aqui. Nós estamos aqui em Minas Gerais, pisando no chão aqui, ao vivo e a cores. E outra, onde tem arte, tem vida. Ô, gente, o convite que eu faço aqui em nome do Denis, do curador da exposição dele, que é o Enoch, da família Abreu todinha, para poder vir prestigiar aqui, que é importante demais. Arte, o artista precisa desse apoio, que as pessoas vêm vê-lo. E isso aí, João. Está aqui no Centro Cultural, da UFSJ. Da UFSJ, né? Que se chama Solar da Baronesa. Agora deixa eu falar. Qual eu tive o prazer de expor aqui as boas lembranças. E hoje vem as boas recordações, atualizadas com arquetipos. É isso aí, agora, obrigado. Outras lendas urbanas aqui. Agora vamos trabalhar com outras lendas urbanas. Rápido e rasteiro. Tá lá fora. Não tá, não. O Aitor se escondeu. Não, meu Deus, não. Você aqui. Separado, né? Peraí. Você deixa tá eu pensar aqui. Toninho, o rapaz está nessa camisa, mas ele está falando que minha bicicleta foi roubada. Mas deixa para lá. Toninho Ávila, né? Quem não conhece o Toninho Ávila? Toninho, artista plástico, artista pintor, artista poeta, escritor. E mais, né? O quê? Eu não vou falar que você é aquilo. Não. Todo mundo sabe. Mas vamos falar de teatro. De arte. Pô, aqui... Que define o trabalho, porque você foi amigo do Denis, né? Você conviveu com o Denis. Sou amigo e, né? Fiz um poema para o trabalho dele. Agora, o poema do Denis não se define, né? A pessoa tem que olhar, observar, que não é uma arte fácil. As pessoas olham um trabalho, às vezes a busca da beleza não forma a arte em si. Então, é um trabalho difícil, é um trabalho lapidado, é um artista são-janense que... Merece estar aqui apresentando esse trabalho. É um trabalho complexo, né? Ele trabalha com madeira, a arte morta, e torna-se viva, né? Então ele busca uma madeira dentro de uma cachoeira, nas pedras, nas montanhas, e com as mãos ele faz essa beleza. Então a pessoa tem que olhar. É um trabalho complexo que tem que ser analisado com a alma e com o coração. Pois é, o Denis também tem uma paixão pela natureza, né? Ele descobriu o Calabouca lá e agora está fazendo o Calabouca virar um paraíso novamente. Eu sei que nadou muito lá no Calabouca. O que você acha que vai acontecer ali? Você acha que o Denis consegue? Você acha que é fácil, né, trabalhar aquele lugar ali? O trabalho de revitalização do Calabouca é importante porque ali faz parte de uma tradição de São João del Rei. Um lugar que várias gerações participaram, né? E o Denis é um ambientalista nato. Então, é um trabalho que merece, né, apoio. Eu acho que o Calabouca faz parte da história de São João del Rei. E o Denis fez um bom trabalho lá de revitalização. Ele merece mais apoio nesse sentido. Eu acho que... Nós estamos falando aqui com Toninho Ávila. Gente, Toninho Ávila, ele é um dos protagonistas da TV del Rei. Vocês não sabem disso? Existem
nossos documentários ali, você vai na lista de documentários ali, você vai ver ali uns 4 a 5 documentários, entrevistas, aquela entrevista nossa sobre 11 de... Excelente aquela entrevista. Tá tudo aqui na TV Del Rey, então vocês podem ter acesso a esse material. São João Del Rey na época do Café Rio de Janeiro, Noites Douradas, né, dos bares, álbum de família, né, que foi fizemos uma pesquisa. Documentários de grande valia, de importância para a cidade de São João Del Rey, né? Várias gerações, né, que a gente registrou através de pesquisa, né, que você fez, buscando nas fotos, nos álbuns de família das famílias. Um trabalho lapidado, buscando, né, mostrar São João Del Rey em várias épocas. Então foi um trabalho que fez um grande sucesso aqui em São João. E com participações de pessoas incríveis, né? O João, né, que o JPV. O JPV tem uma participação crucial nisso. E juntos, né, elaboramos esses documentários que estão aí. Para as pessoas conhecerem. Mas o mundo inteiro pode ter acesso, pode assistir na íntegra. É um trabalho para ser pesquisado futuramente, é um trabalho que, pela, né, o documento em si, é um trabalho que vale pelo valor histórico, né, de gerações, né, diferenciadas, e pelo valor histórico. Eu acho que vai ficar para um documento para São João Del Rey. É isso aí, Toninho Ávila na TV Del Rey, em vários momentos, né? Esse é um dos vários momentos. Toninho, que divulga, viu? Você tá lá fazendo mais sucesso. Ok. Gente, tô aqui cercado de amigos aqui, pessoas fantásticas, artistas, músicos. Olha só. Não precisa falar o nome? Não precisa não. Quem é São Joanense já sabe do que se trata aqui, né? O Jaiminho, acabei de falar com o Toninho Ávila agora, falamos dos documentários que a gente fez sobre as gerações, né? Esse aqui não para de ver. Gente. Até hoje ele assiste, nós éramos assim, né? Todo dia. Então, quer dizer, esse, o que o Denis está reunindo aqui é aquele espírito, né? Daquele jovem da década de 70, né? Que gostava de buscar na natureza as formas da vida, não é assim? Define esse trabalho do Denis aí e a emoção de estar aqui vivendo assim. Como Eloy mesmo já disse, eu acho que arquétipo está aí, está na alma. Então, são coisas que estão na alma, são formas que ele vê na natureza. E tem uma coisa que eu até falei para ele lá em casa também, que há quem passe pela floresta e só vê lenha para fogueira. E a gente mesmo de mundo, a gente lá na beira do lago, lá no pântano, como a gente brinca, tem muita coisa bonita. No pântano também nasce muita flor de lótus. Nós pegamos muita certeza. Madeira lá, lembra, Jana? Muita coisa bonita. Casa. Eu tenho uma que ele me deu. Se o Denis ver, ele vai ficar louco com ela, né? Muito bonita. Não, o Jaiminho, ele pega uma madeira velha, ele pinta ali um cacho de banana e aquilo vira outra coisa. Uma preciosidade, né? Eu acho que é alma mesmo, é alma. E ele tem muito isso. Ele tem demais. É isso aí. O vídeo, Nós Éramos Assim Dois, ele abre com o Jaiminho. Né? Ele está aí também, vocês podem acessar aí que vocês vão assistir o vídeo de Nós Éramos Assim, que é a geração dessa galera aqui, ó, que viveu os anos... Os anos 70, os artistas e artistas. Os anos 60, os anos 80. Fazedora, né? Estamos aí até hoje, vivendo essa juventude, né? Curtindo isso aí com muita naturalidade. Tomara que eu tenha mais uns 40 para ficar bem velhinho, bem caquinho e ainda aqui, vendo as posições de outros amigos aqui. Isso aí, TV Del Rey. A TV, todo mundo vê. Inclusive no mundo inteiro. Inclusive eu, não paro de ver. Vendo e me vendo. Bem, gente, até agora só apareceu o homem, Marmanjão, aqui falando da obra do Denis, né, do artista Denis. Agora eu quero aqui mostrar que não, que o Denis também está sendo muito prestigiado aqui, ó, por um time feminino aqui de primeira linha. Inclusive tem aqui a mãe do Denis, né? A gente tem que abaixar aqui que ela é pequenininha, ó. Né? E vocês vão falar do Denis, do artista Denis. Não fala da obra do Denis. Quem é o Denis? Quem é o Denis? Nossa, tio Denis? Tio Denis. Aí, ó. Lutador. Tio Denis, você parece. Lutador, criativo. Batalhador. Batalhador. Sonhador. Todo mundo. Sucesso que tiver pra vir. E a mamãe? O que a mamãe fala do Denis? Eu desejo que ele continue sempre, né? Se esforçando para ter sempre, né, a família unida e tudo. E
fazendo o que ele gosta. Eu sei, que o Denis é um paizão. É. Né? Eu conheço o filho dele, estudou junto com o meu filho, a gente estava sempre na escola junto, né? Eu ia buscar e ele lá com as crianças. É. Né? Fala o que é o Denis. Bom, meu marido é o amor da minha vida. Nós estamos casados há 23 anos e é uma vida com muito amor, muitas dificuldades, mas muita felicidade. Me fala uma coisa, você que vive na intimidade com o Denis, que hora que o Denis trabalha, que ele fica mexendo com as peças? É de noite, é de manhã, ele perde o sono? Ele gosta de trabalhar de madrugada. E onde que ele busca inspiração? Assim? Ele vê uma peça assim, olha, vou levar essa peça para casa e aí arranja um jeito de carregar. Nas horas que ele está mais triste, que ele consegue fazer as suas melhores obras. Ele, quando ele está mais sozinho, mais pensativo, refletindo mais sobre a vida, é onde que as obras dele ficam mais inspiradas. Para me falar uma coisa, todo artista é muito crítico de si mesmo, né? Sim. Como é que ele é? Você acha que ele é muito crítico? Você acha que ele exige mais dele? Você acha que... Ele é muito exigente. Como é que é? Ele é resolvido com ele na questão da arte? Agora ele está mais resolvido, sim. Porque agora ele está buscando mais o lado espiritual. Porque ele me falou que não acredita muito. Ele acha que não é um artista grande, mas o Enoque falou, olha, você tem potencial, que é difícil a pessoa vender a sua arte, né? Quem faz a arte faz por prazer, né? Não faz com uma visão comercial, não faz com uma visão empresarial. Então é preciso de um olhar de fora, né? Para dizer, olha, Denis, a sua obra é importante, a sua obra tem conteúdo, a sua obra, né, merece valor. E tem pessoas aí de grande conteúdo, de capacidade de leitura, né, que conseguem ver na obra de Denis, né, um potencial enorme. Então, Denis é uma expressão hoje, né, que pode resolver uma exposição aqui, uma exposição em Tiradentes. Com, né, certeza, uns grandes foi centros, um sucesso hoje, né? Né? Todo mundo adorou. E ele vai estar em Tiradentes, já tive conhecimento, né, vai ter uma sala, vai estrear com o material do Denis. Convidado, é isso mesmo. Bom, parabéns. Muito obrigada. É isso aí, TV Del Rey. Fazendo o que pode aqui para registrar, né, os artistas de São João del Rei. Querida, Deus abençoe, viu? Então aqui nós estamos encerrando a matéria aqui na exposição do Denis, o Solar da Baronesa, né? Registrando aqui a presença da grande empresária Olga, né? O Denis, se despede aí, né? Manda um abraço para o pessoal que está nos assistindo. Eu queria mandar um abraço para todas as pessoas, agradecer ao grande Deus do universo que nos propôs esse momento maravilhoso e que outros momentos aconteçam e nos reúna novamente na presença de Deus, na presença dos amigos. Amém. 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 Mas antes de encerrar, eu quero ver aqui também um pouquinho da opinião do Tony Ávila. Tony Ávila é um grande amigo do Denis, né, Tony? Aproveitar esse restinho de matéria aqui para você definir aí a sua amizade com o Denis, né, e a importância de você estar aqui hoje com ele. O trabalho do Denis, eu conheço o Denis desde menino. O Denis foi sempre um trabalhador nesse sentido, de buscar na arte, né? Sempre gostou de lapidar as coisas, de mexer com a madeira. Eu te conheço há muito tempo mexendo com isso, né? Desde criança. Então, quer dizer, o trabalho dele hoje
tem um mérito, porque a labuta que ele teve, né, o trabalho que ele teve para buscar, conseguir esse espaço, eu acho que é merecido. O Denis merece isso. Eu acho que as pessoas precisam ver a arte, né, como uma definição do espírito. A arte é vida. E aqui o trabalho dele define isso. As pessoas vão olhar essas peças, são peças diferenciadas. São peças que não tem a preocupação com o belo. Mas o belo está aí. Ele está oculto. Então a pessoa não vai olhar e vai sentir de uma forma. Ela tem que olhar, observar, tornar a observar, que é um trabalho complexo. O Denis tem um trabalho complexo. As pessoas gostam de uma coisa mais fácil, de uma coisa fácil de olhar, de assimilar. O trabalho de Denis não é assim. É um trabalho com a própria madeira, crua, nua, tirado da natureza, o instinto. E ele faz formas louquíssimas. Tem o símbolo fálico, a sexualidade, o amor, a busca, a liberdade, estão nessas peças. Então observe com amor. Observe com os olhos da alma. O trabalho de Denis representa isso.